E aí, Fábio, beleza? Tô fazendo esse vídeo aqui pra te mostrar. Do nada começou a fazer esse barulho aqui, ó. Não tô entendendo mais nada, cara. Dá uma olhada. Vou ligar o game. Na hora que coloca o CD, olha o arrebento que faz, cara. Começou a fazer esse barulho ontem, tá? Ó. Vou desligar agora. Vê?